Muitos acidentes são causados pela imprudência dos motoristas ao excederem um limite de velocidade das vias. Ontem, por exemplo, mais de 100 veículos foram flagrados nessa situação em um dos pontos que mais causam acidentes no município de Xanxerê, na região oeste do estado. No dia 1º de junho, em apenas uma hora, nesse ponto da BR-282, em Xanxerê, 106 veículos foram flagrados trafegando acima do limite de velocidade. Por ser área urbana, o limite é de 60 km por hora. E a fiscalização tem sido intensificada em prol disso, entendeu? Para tentar reduzir esses números ali. O ponto já é um velho conhecido de quem mora por aqui. Olha, acontece bastante. Geralmente, né, cai carretas, caminhões, sempre acontece. A mureta que divide as duas pistas da BR-282, nesse ponto aqui em Xanxerê, já está bastante danificada por conta dos tombamentos que já ocorreram. E a maioria deles está ligado ao excesso de velocidade. Geralmente a gente tira o disco do tacógrafo, né? Veículos de carga. Geralmente estão acima da velocidade, acima de 80 km por hora. Já houve um caso de morte, um carro que caiu dentro do rio ali, do outro lado. A fiscalização no local é feita também por conta da solicitação de moradores. Mas uma possível solução e pedido de quem mora na região é um aparelho fixo para reduzir a velocidade. Quem sabe assim o pessoal respeita, né? Seria um caso a se pensar, né?